O que é o aparelho para ronco ou o aparelho para parar de roncar? É um aparelho intraoral de uso noturno que vai posicionar a sua mandíbula liberando a passagem do ar, evitando que você venha a roncar. Esse aparelho é muito eficiente e muito eficaz quando confeccionado aos moldes exatos da sua boca. Por isso que esses aparelhos aleatórios que são vendidos na internet não funcionam. Você deve fazer um tratamento adequado com um profissional especializado. Para você conhecer os vários tipos e modelos de aparelhos, visita o meu site drpaulocoelho.com. Lá vai ter vários vídeos explicativos que vão te ajudar a entender as formas de tratamento do ronco e da apneia do sono. Então, um grande abraço e te vejo lá.